boa tarde para você de casa, você que nos assiste aqui pela TV em Tempo, o SBT no estado do Amazonas, está começando o programa Segredos do Chefe desta terça-feira. E gente, com receitas gostosas agora para nossa ceia de quê? De Réveillon, a nossa ceia de Ano Novo, a mesa em que a gente reúne os amigos e vamos festejar a entrada de 2018, a chegada de um novo ano, não é legal? Hoje nós vamos dar duas opções de salada para você. Uma salada que é um salpicão maravilhoso, decorado, bem bonito, e também uma salada de bacalhau morna, que é uma verdadeira perdição. Tudo isso para você ter pratos leves e deliciosos na sua ceia de Ano Novo, tá bom? Faz assim, ó. Já separa o seu caderninho de receitas, já deixa a canetinha aí do lado e daqui a pouquinho nós vamos anotar os ingredientes e começar o preparo dessas duas saladas que são muito, mas muito gostosas, tá? Enquanto isso, deixa eu aproveitar para desejar a você que está aí do outro lado, você e toda a sua família, gente, que esta terça-feira seja de paz, saúde, harmonia e felicidade. A você e a toda a sua família, Namyohorengekyo. Muito boa sorte. É isso que eu lhe desejo, tá bom? Agora, vem comigo. Vamos anotar os ingredientes. Vai, Juninho. Começando pelo salpicão, bem gostoso. Você vai precisar de 1/2 quilo de batatas cozidas em cubos pequenos. 2 cenouras também cozidas em cubos pequenos. 700 gramas de peito de frango já pré-cozido e desfiado com temperinho que você gosta de fazer em casa, tá? 1 xícara de azeitonas verdes laminadas, 1 cebola picada, 1 lata de milho verde, 1 lata de ervilha, cebolinha picada a gosto, 1 xícara de uvas passas, 2 maçãs picadas, também 2 xícaras de maionese, nós ainda temos queijo ralado. E aí, para decorar, manjericão, cereja, um pouco de vinagre. Você vai ver que a gente vai usar na decoração. Agora vamos para a salada de bacalhau. Aí você vai precisar de 1 quilo de bacalhau dessalgado em lasca. Já pode comprar aquele já desfiado, tá, gente? Que é mais barato. 2 cebolas grandes, roxas, fatiadas. Pimentões, nós vamos usar de 3 cores, em bastonete, tá, gente? O vermelho, o amarelo e também o verde. 2 xícaras de azeitonas roxas ou pretas, laminadas. Cebolinha picada. 1 xícara de castanhas de caju inteira. Aí nós vamos usar 500 gramas de batata palha. 3 cabeças de alho com os dentes partidos ao meio, tá? Também 1/2 xícara de azeite extra virgem e 1 acelga pequena, as pétalas da acelga, pra gente poder decorar e deixar tudo bem gostoso, tá? Nós vamos começar pela salada de bacalhau e eu já vou aquecendo a panela, porque a salada de bacalhau, gente, ela é uma salada morna e aí eu vou dar uma aquecida na panela que a gente monta essa salada depois, né? Então deixa eu colocar fogo logo aqui na panela, para ela ficar aquecendo, né? Já que é o salpicão, nós vamos fazer uma montagem, né? Que é muito mais prática, e a do bacalhau, eu quero explicar as etapas dessa salada de bacalhau, que ela começa sendo uma salada mais morninha, ou melhor dizendo, mais em temperatura ambiente, e o salpicão já pode ser uma salada mais gelada, entendeu? Então vamos lá. Aqui, eu vou colocar o azeite extra virgem para ele aquecer bem. Depois é que o bacalhau, o que foi que a gente fez? É um bacalhau que vai ser refogado. Para ir mais rápido, nós aferventamos e escorremos, jogando fora, 5 águas, 5 fervuras, para tirar inteiramente o sal. Vamos deixar aqui, ó, azeite e o alho, tá? Deixa ele aqui fritar. Eu vou deixar o Juninho de castigo aí. Ele que vai dizer a hora que tá pronto. Brincadeira. Aqui eu venho pra cá do lado, pra gente começar a montar o salpicão, tá?
Eu tô vendo pela quantidade de ingredientes, na quantidade também que vai caber aqui, que vai ficar bom de mexer. Então vamos lá. Vou colocar aqui, ó, as azeitonas primeiro, tá? O milho verde, ervilha, toquinho aqui de cebolinha picada, também passas, aí a gente vai colocar, ó, a cenoura, também a batata. E aqui, o tempero da salada. Queijo ralado. Acreditem, a gente tempera a salada, esse salpicão, com queijo ralado. Ou seja, já vai ter um sabor maravilhoso de queijo, gente. Muito, mas muito gostoso. Ó, deixa um tempinho aqui para poder pegar o sabor do queijo. Tá? Eu diminuí a quantidade dos ingredientes, senão não ia caber aqui nesse meu bowl, tá, gente? Mas você vai fazer um recipiente maior, pode fazer ela inteira. E aí, daqui a pouco, eu vou lhe ensinar o pulo do gato, que é a maionese. E aí você pode, para deixar ela mais molhadinha, ao invés de acrescentar mais maionese, colocar um pouco de creme de leite, tá? Mas isso é daqui a pouquinho. Calma, relaxa aí. Por enquanto, olha o alho, tá quase fritando, né? Ó, tá vendo que começou a ficar dourado? Ah, chefe, eu tenho que deixar dourar completamente. Não, é exatamente nesse momento que você vai acrescentar o bacalhau. Olha isso, hein? Agora, gente, é uma coisa realmente que você vai ter que anotar, porque não pode ser diferente. Depois que você põe o bacalhau junto com o alho, você precisa refogar por 5 minutos. Gente, olha esse refogado gostoso do bacalhau, né? E aí você começa, obviamente, quando você estiver refogando, sentir um cheiro muito mais presente do alho, né? 5 minutos depois, chegou a hora de acrescentar a cebola. Só que nós vamos acrescentar as cebolas e nós vamos refogar por 1 minuto só, não mais do que isso, junto com o pimentão verde. Por enquanto, só com o pimentão verde, tá? Olha isso, 1 minuto, cebola e pimentão verde, porque a gente já deu aqueles 5 minutos do alho com o bacalhau, certo? Ó, deixa aqui. Aqui do lado, nós vamos acrescentar o frango, já devidamente desfiado, né? Depois a gente vai pôr mais um pouquinho. E eu sempre gosto, gente, de colocar assim, ó, um pouco de creme de leite e de maionese, porque ajuda a misturar a maionese no salpicão. Deixar bem misturado. Olha isso. E aí você pode colocar a maçã dentro ou usar a maçã também como decoração, que é isso que a gente vai fazer. A decoração que se come, obviamente, né? Então pode decorar com uma coisa que não possa comer. Agora, nós vamos misturar o salpicão. Olha isso. Já vou desligar aqui a panela, hein? 1 minuto passou. Coloco o pimentão amarelo na temperatura morna que está na panela. O pimentão vermelho. Castanhas de caju. Cebolinha picada. Azeitonas roxas. Laminadas. Olha essa salada, gente. E aí a gente vai continuar mexendo o salpicão, porque eu preciso exatamente que o salpicão tenha essa liga que você está vendo aqui, ó.
Aí eu vou espalhando assim a maionese, alisando com uma colher. Olha. Depois que você mistura tudo no salpicão, calminha. Vem aqui. Aí você vai ver, sobrou aqui um pouquinho de frango desfiado, né? Você vai ver o que a gente vai fazer com esse frango. Mas antes de mais nada, você vem numa forma de furo no meio, bastante untada com margarina, e vai pôr essa salada. Tenta distribuir por igual. Depois, com a ajuda da colher, você vai apertar na forma. Lembra que sobrou o frango? Vai espalhar delicadamente. Agora, com a colher, nós vamos apertar do mesmo jeito. Ok? O que é que a gente faz? Deixa separadinho aqui do lado. Enquanto isso, a salada de bacalhau, ó, já diminuiu inteiramente a temperatura, porque nós colocamos outros ingredientes depois do refogado que estavam em temperatura ambiente. Então, lembra que a gente tem meio quilo de batata palha? Pois é. Eu vou colocar aqui, ó, sobre folhas de acelga. E aí vou cobrir essa batata palha com salada. Nossa, delícia! Agora que eu pus salada, eu vou pôr uma outra camada de batata palha. Olha que gostoso! Prontinho. Uma deliciosa salada morna de bacalhau. E agora a gente emborcou, deu uma aquecida com um maçarico para derreter a margarina. E olha que salpicão gostoso, gente. Fazer umas fatias aqui da maçã. Volta da montagem desse salpicão, tá? E mais um. Depois que você decora, lembra que sobrou um pouquinho de frango, né? Esse franguinho desfiado, a gente vai colocar um pouquinho dele aqui por cima. Um pouco de folhinhas de manjericão. Algumas cerejas. Ó, fica até parecendo uma guirlanda, não é? Isso aqui, gente, são fisales, né? É uma frutinha exótica que a gente também usa nessa época de fim de ano, mas que é muito utilizado também em sobremesas. Gente, depois da apresentação dessas duas saladas que enchem os nossos olhos de beleza e também o nosso paladar de sabor, só me resta ir me despedindo do programa de hoje. A você de casa, muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. E não esquece, amanhã eu estou de volta aqui na TV em Tempo, 12:30, com o programa Segredos do Chefe. Beijo, até amanhã. Tchau, tchau.